Piloto, a IMC continuará nos procurando. Nossa única chance de sobrevivência é reunir com o Major Anderson a 60 km do nosso local. Precisamos improvisar e nos adaptar para sobrevivermos. Aqui é o Wombat 3-2. Estamos sofrendo muitas baixas aqui. Tropas da milícia, nos ajudem! Já sofremos muitas baixas! Da milícia avistado. Atacando. Perdido, criminoso. Esta arma de Titã é um modelo avançado e poderá nos dar uma vantagem tática. Ótimo. Uma nova arma de Titã vai cair bem. De acordo. A IMC está bem equipada com armas avançadas de Titã. Elas serão de grande valia para o nosso sucesso. Piloto, com o equipamento do Tony, podemos travar a mira nos inimigos e atacá-los com mísseis guiados. Isso será útil em combate direto. Reguladora de fluxo impedindo nossa passagem nessa estação. Procure uma interface de controle na área. Não consegue mesmo? Não estou vendo. Olha aí, ele está
Kane, tem um titã inimigo perto das drenagens ao sul. Todd 14, pior! Estou enfrentando e trataria inimigo. Graves lesões ou morte. É obrigatório o uso da roupa de proteção enquanto estiver na estação. Piloto localizado, logo ali! O piloto... Passagem nessa estação. Procure uma interface de controle na área. Acessando o sistema de manutenção, abrindo comporta reguladora de fluxo. Alerta, gases tóxicos dispersos na câmara principal. Ativando procedimentos de segurança da sala de controle. A câmara de segurança prendeu-o na sala de controle. Precisamos de outra saída. A única alternativa é nos separarmos. Entendi. Uma saída próxima provavelmente conduzirá ao interior da reciclagem. Piloto, estou vigiando seus movimentos. Recomendo procurar uma saída. Pode deixar, BT. Você também. Entendido, piloto. Atenção! Aqui é o Kane! O que está acontecendo, amigos da IMC e milícia? É uma falha de comunicação. E tudo bem. Sem problemas. De boa. Quem é esse aí? Acessando arquivos. Kane, um mercenário geralmente associado aos superpredadores. É um famoso fornecedor e usuário de narcóticos. Na sua rota. Eles podem precisar de ajuda. Capitão, tem alguma coisa se mexendo perto dos canos. Cuidado! É um piloto aliado. Capitão, chegou um piloto da milícia. Cessar fogo! Ele é GRE, olha o capacete!
É bom ver um piloto amigo, senhor. Nosso esquadrão tá tomando uma surra. Eles precisam de ajuda mais à frente. Senhor, não podemos continuar. Você continua, senhor. Seguramos as pontas aqui. Atenção, há um Prowler falecido na subjunção 3A. Solicita-se remoção imediata.
Onde estão indo, BT? Precisamos avançar por esta instalação e continuar até o ponto de encontro com o Major Anderson. É a nossa única chance de sobrevivência. Titã da classe Vanguard, um piloto do GRE derrubando meus reforços da IMC. Seja lá quem for. Boa! Mandou muito bem, Thor. Uau! Eu quero ver se você é melhor que o último que eu matei. Cuidado, PT. Cadê você? Estou seguindo o fluxo da lama. A corrente mais adiante está forte e se indica uma saída. Continue por aí. Nossas rotas irão se sobrepor logo à frente. Ótimo, sem problemas. Os sensores apontam diversas tropas de segurança da IMC. Prepare-se, piloto. Quanto tempo, BT? Pelo contrário, seu capacete forneceu uma transmissão ao vivo de tudo o que fez. Você lutou bem lá, piloto. O controle para desativar o fluxo da lama está na próxima sala, marcando na sua interface.
um barulho, alguém está aqui? 12 e 14, piloto inimigo, se prepara, pessoal! Iniciando o sistema de filtragem de bomba. Parada de emergência iniciada. Liberem os fogões! Expandem eles! Lambda 4 no ar. Enviando os fogões. Desligamento da bomba em 20%. A cachoeira de lama contém alta concentração de metal pesado. Isso está interferindo nos meus sistemas de mira. Qual é a dificuldade? Atira logo! Disparar às cegas na direção da área de combate do meu piloto seria violar o protocolo 3. Lambda 4 no ar, enviando o fogões. Lambda 4 no chão, descendo de rapel. Lambda 5 no ar, em posição, enviando o fogões. Desligamento da bomba em 40%.
Protocolo 2. Cumprir a missão. Minhas ordens são para continuar a Operação Especial 217. Reunir-se com o Major Anderson do GRE. Ninguém te convidou para a festa do Kane. E é por isso que você morreu. Ora, ora, ora. Mais um herói desertor. E com o Titã do GRE classe Vanguard. Agora sim! Trouxe uma faca para uma briga de faca. Vamos começar a festa, seu verme! Afaste-se dos resíduos de primitivo do Kane. Não é morte. Vai ser gostoso aquela nação de titãs, verme. Defendido e destruído. Atenção, nosso reator está instável. Necessário substituir a bateria. Muito bem, piloto. Piloto, o rádio no capacete do Kane está intacto. Aconselho pegá-lo. Kane, precisamos de reforços no túneis. Kane, ouviu bem? Câmbio! Aqui é o Blisk. A IMC está quase selando a arca. Hora de preparar a Draconis. Entendido. Estou com 3 prisioneiros da milícia. O que eu faço com eles? Ah, mata tudo. Não, não! Estou a caminho. Sloane, desligo. A capacidade de descriptografar a comunicação inimiga tem bons resultados na história da guerra. Temos vantagem. Para sobreviver, temos que ir em frente.